Fala galera, beleza? Boa tarde pra vocês, bem-vindos a mais um episódio do canal da SP Customs. Por favor, se inscrevam no canal, galera, deixem seu like, bora juntos. Seguinte, olha quem voltou aqui. Às 7h30 voltou. Então o que acontece aqui? Bom, o proprietário já deu umas voltinhas com o carro, né? E conforme nós havíamos combinado, o carro volta para mais melhorias, tá? O que nós vamos fazer agora? A gente vai fazer o polimento pintura das rodas, tá? Vamos efetuar a troca do vidro, do vigia e também aqui do para-brisa, tá? Vidros verdes, ó, originais do carro, mas não tem jeito, cara. Completamente contaminados aqui, né? Marca de palheta, bastante risco. Ó, não sei se dá pra, ó, dá pra ver aqui, ó. Enfim, sem salvação isso aqui, tá? E assim, itens de segurança, tá certo? Ainda mais à noite, ainda mais no Puma, que é um carro baixo, com ausência de janelas laterais aqui. Então assim, imprescindível, né? Tanto para a segurança quanto cosmeticamente aí pro look do carro, enfim, o visual do carro, trocar esses dois vidros. E também vamos partir para mais uma revisão mecânica no carro, tá? Esse carro é um carro que ficou parado muito tempo, cara. Então começa a andar, começa a aparecer algumas coisinhas, né? Então vamos ver, apareceu um vazamento no motor, apareceu um barulho esquisito no motor. Vamos dar uma olhadinha, ver o que está acontecendo. Eu tô com pressão de óleo lá funcionando, tá ótima a pressão de óleo do carro, né? Tá fazendo um barulhinho, eu acho que de repente é O dentro da capela ali, como a gente mexeu com o alternador, de repente o rotor ali tá roçando alguma coisa. Vamos dar uma olhada, fazer uma lavagem nesse motor para tentar identificar melhor a fonte aí desse vazamento, né? Mas é isso, basicamente agora. E vamos também efetuar a troca das palhetas, colocar umas palhetas de, como vamos trocar o vidro, vamos colocar um par de limpadores novos ali, né? Mas assim, bacana, vai dar uma outra cara no carro, tá? Eu tava dando uma olhada nas borrachas aqui, eu acho que essa borracha não vai dar para salvar, né? Elas já estão, talvez a traseira, mas essa aqui tá muito ressecada. Então era um item que a gente ia tentar salvar, porque é isso, mais para frente a intenção do proprietário, eu imagino que será pintar esse carro, né? Porque é um carro íntegro, porém com muita bolha na fibra. Então mais pra frente ele vai querer pintar, mas não vai ter jeito. A gente tenta salvar as borrachas na próxima empreitada, né? Esse espelho retrovisor do lado direito também foi colocado aí como enfeite, né? Porque ele deveria estar um pouquinho mais recuado aqui, porque ele não funciona, ele não tem ângulo aqui de funcionamento, né, de uso. E eu vou ver aqui, vou levantar o custo, passar para o proprietário. Um outro item que seria legal trocar agora, que é fácil, né, tal, seria as pestanas aqui, ó, tá vendo? Joguinho de pestana novo aqui, fácil instalação, papum, já dá uma outra carinha, ó, tá vendo como tá feio aqui, ó? Enfim, pequenos itens que a gente vai fazendo com calma e né? Melhora visualmente bastante assim. Aqui depois eu vou tentar achar um rádio de época para ele, mas eu acho que não vai ser dessa vez, né? Merece um radinho de época aí, porque aqui não tem nada a ver. E eu vou aproveitar que o carro tá parado aqui, vou fazer umas coisinhas no carro que eu gostaria de fazer, que é dar uma melhorada aqui, né, na aparência aqui desses botões ali por trás, ver por que que ele usou aquele tipo um roelão ali nos dois, né? De repente é porque tá muito arrombado o furo ali de trás, ou não deu curso para prender ali, né? Ficou muito muito longo o curso para prender o relé ali, né? A máquina de funcionar ali, ó. Esqueci o nome, perdão, por trás do painel. Pessoal sempre, né, quem não conhece, sim, costuma criticar bastante essa aparência
dos ilhoses com os parafusos, mas isso tá correto, sair assim mesmo nos Pumas Tubarão. E é isso aí, vamos que vamos. É. A empreitada agora é isso. Já vou deixar lá no cavalete, nas torres, tá? Levar as rodas para fazer o polimento, porque demora 10 dias, né, para a fabricação dos vidros. Então eu já vou ganhando tempo com o polimento de rodas. Depois fazer esse trato no, a instalação dos vidros e borrachas, de repente as pestanas. E depois a gente vai para uma revisão mecânica de novo, né? O proprietário reclamou de um cheiro de gasolina, então vamos ter que dar uma olhada nisso. Não é pelo bocal ali, não é pela tampa, que a gente trocou a vedação, tá tudo certo, o respiro também. De repente pode ser pela mangueira inferior ali da linha do combustível. Vamos dar uma olhada como é que tá ali, porque isso aí também, segurança, certo? Vamos nessa então, bora! Aí, ó, com todo o cuidado, vai ficar guardadinho aí agora até a próxima semana, quando as rodas voltarem, certo? À noite eu volto aqui para dar mais uma olhadinha. Tô precisando investir em umas capas automotivas, cara. Pensar nisso aí também, certo? Vamos que vamos. Segue o episódio, bora. Isso aí, cheguei aqui na Fênix, mostrar aqui pra vocês, ó. Trouxe aqui as peças para a GTS 74 ali amarela, tá? Soleira aqui do motor, ó lá. As pecinhas que já mostrei. Motor do vidro, raridade máxima isso aqui. Exclusivo dos modelos 74, 75 e Tubarão, né? Até março de 76. 17 centímetros e meio aqui entre eixos. Um motorzinho da Eltron, antigo. Peça em espetacular estado. As guarnições aqui das torres. Olha lá, dá uma olhada. Borracha de porta, padrão original, com o vivo. Fininha. Show de bola. Bom, vamos lá. Isso aqui já conversei com o Marcos, tudo certo. Ó, estou com a 78 aqui. A gente está fazendo o trabalho na saia, né? Tudo lixado. E aqui a gente já fez o desenho das janelas que a gente vai reproduzir aqui nessa saia. Lembrando que ela é um pouco diferente, conforme eu expliquei já, da original, né? Ela tem esse acabamento, esse ressalto que a gente não tem como eliminar. Então o que a gente vai fazer aqui realmente é a pintura, né, em branco, e as janelinhas de ventilação. É isso aí. E aqui na dianteira, mesmo esquema, fazer a pintura na cor branca, certo? E aí, seu pai? Olha o seu pai aí, ó, só no biancão aqui, coisa linda. Olha o faro, né? Trabalheira. Aí que vai. GT branca aqui vai ficar legal também. Trouxe umas capinhas de pedal. É isso aí. Bom, acelerar, preciso ir até a Zona Norte e levar umas rodas para o polimento e buscar o charger
hoje de tarde que eu ainda não busquei. Cabeça mil por hora. Dá uma olhada no buguinho agora. Ó. Isso aí, cheguei aqui na Fênix. Olha quem tá aqui. A outra tuba, a 75. Vou deixar ela dormindo aqui. Opa, desculpa, bati aqui. Vou deixar ela dormindo aqui na Fênix. Segunda-feira ela vai pra mecânica. Apareceu um joguinho de caixa de direção, a gente vai ver o que é. Né? Ela tem uma parte da coluna desse carro adaptada com um munhão por baixo. A gente suspeita que esse é o problema. Vamos dar mais uma checada lá também no acoplamento lá debaixo do tanque, ver se alguma coisa soltou. Mas desconfiamos que é essa adaptação, que não é a original que saiu no carro, que está dando esse probleminha. Vamos dar uma olhada, tá? Porque é isso, quadro, tudo zero, caixa de direção TRW0, então não era para estar acontecendo isso. A gente vai levá-la para a mecânica e resolver isso para o cliente. Jogo rápido. Maravilhosa, né? Isso aí, vim de Uber para cá. Vim buscar o cadrão que está pronto também. Certo? Segue o episódio, bora nessa. Olha lá, ó, galera. Ó, como é que tá ficando aqui, ó. Pintamos a saia de branco. Olha lá, a diferença aqui, ó. Maçaneta do Opala, certo? E aqui agora estamos, ó, o Sampaio tá mandando bala aqui, ó. Fechadura correta aqui. E o Sampaio tá fazendo um trampo aqui no gatilho aqui pra... Olha ali, ó. Maravilha. Isso aí. Olha lá, tá sujão o carro ainda, mas olha a diferença, hein? Bacana, hein? Olha lá, janelinhas e tal. Isso aí, o minha melhorando muito. Certo? Vamos lá, corrido. Tem que estar 11 horas agora lá em Pinheiros, pegar o cadrãozinho que está pronto lá e bora correr, que até a hora do almoço, ripa. Pô, a diferença que está ficando esse carro. Show, bora. Bom, de volta aqui à granja, peguei o cadrão lá na Fênix, deixei o carro em casa. Eu acredito que o que nós fizemos lá vai solucionar, né, o lance do calço na carroceria, de prender a carroceria nos apoios traseiros. Agora é isso, é voltar, fazer o reparo lá da fibra, né, e solucionar o problema do cadrão. Mas isso aí eu mostro para vocês no próximo episódio, tá certo? Bom, seguinte... Finalizar esse episódio aqui, cara, vou dar um banho no Gran Luxo. Né, o plano era fazer uma outra coisa aqui, mas eu vou dar um banho no Gran Luxo, vamos dar uma volta, né, porque merece, né, dar uma descansada hoje. Almoção na casa dos pais não faz mais nada depois, né. Vamos deixar para amanhã desmontar e montar aqui o Charger. Beleza? Vamos nessa aí, ó. Deixar ele molhado um pouco para soltar aqui a sujeira. Vou preparar um baldão bacana para ele. Vai que vai, tá merecendo. Volta, agora sim. Friozão, deixar ele esquentar um pouquinho. Esse carro tem um abafador antes do diferencial. Quando você sai ali na terra seca, cara, ele levanta uma poeirada terrível.
Então, depois da portaria, eu vou dar uma encostada no asfalto ali para passar um pretinho. E antes que a poeira suba nesse... Muito bom esse produto do vinil, cara. Ele fica um acetinado, sem muito brilho, né? Hidrata o vinil. Show de bola. E partiu o rolê, né? Porra, mereço, cara. Muito. Friozão. Isso aí. 2 dias depois do rolê. Tá aí, vocês acompanharam pelo Instagram. Deu ruim no câmbio do Gran Luxo. Na verdade, não foi o câmbio que quebrou, né? Vazou o óleo inteiro aqui do carro, na rua do câmbio. Quando eu cheguei no domingo aqui pro almoço do Dia dos Pais, né? O carro tá encostado na guia, engatado, porque esse exemplar aqui não tem o freio de mão, né? Por conta do coletor de escape, do dimensionado, né? Parrudão, e o freio a disco nas quatro rodas. Então foi sacrificado o freio de mão nesse projeto aqui. Mas é isso, acabei de tirar, tá funcionando perfeito e tal, mas o óleo do câmbio desceu inteiro. Ia fazer um vídeo on-board agora voltando para mostrar no canal, mas vai ficar para a próxima. A plataforma tá chegando aqui e a gente vai direto para a oficina com o Opala, né? Vamos ver o que aconteceu, por que vazou esse óleo inteiro, câmbio novo, não tem 500 km esse câmbio. Ele usa o câmbio moderno, ré para frente, 4 marchas, né? Vamos ver o que aconteceu. Mas é isso aí. Paciência. Demos aí 3 rolês bem bacanas e deu ruim, faz parte. Mas não é nada muito grave não, né? Coisa linda, certo? Bora esperar a plataforma aí. A vida com carro antigo, cara, eu acho que é assim, né? Problemas irão acontecer, perrengues irão ser passados, né? É isso, é sempre uma vivência, uma experiência. A gente tem que olhar para o lado positivo da coisa, que é o seguinte, pô, quebrou num lugar seguro, né? Porque é isso, às vezes o perrengue pode ser bem maior, né? Então, tá tudo certo. Olha lá. Bora subir a rampa pela milésima vez nessa vida. Bora. Isso aí. Vamos que vamos. Já vazou bastante no chão ali. É bem ali na junta do motor com o câmbio ali. Vamos dar uma olhada no que aconteceu. Bora! Bom, é com essa plataforma que chegamos ao final de mais um episódio aqui do canal. Fica prometido o rolê de Seizão. Quando eu for tirar o carro da oficina, a gente vai dar uma volta, né? Sou ciente que falta, cara, no canal mais vídeos onboards de rolê com as máquinas, né? Vai rolar, tá certo? Galera, brigadão aí, vamos nessa. Por favor, se inscrevam no canal, deixem seu like, bora juntos, valeu!